Olá amigos da Prochascar, mais um vídeo para vocês no nosso canal. Pessoal, hoje a gente está aqui com um carro fazendo um diagnóstico de barulho, tá? O cliente chegou informando que quando passa numa rua de ondulação, um asfalto meio que não está muito bom, acaba ouvindo muito barulho para dentro do carro. A gente fez a análise completa do carro, né? Já andamos com o carro, fizemos os testes e agora a gente está aqui para mostrar para vocês. Dá uma olhada nesse pivô, pessoal. Ó, vocês estão vendo a folga que ele tá? Pelo vídeo não é muito nítido, tá? Mas o barulho inteiro que tá fazendo dentro do carro é essa única peça que tá fazendo barulho, tá, pessoal? Então, é um barulho horrível e pela folga que ele tem aqui, vocês olhando de fora vão imaginar que não é possível que é tudo isso, tá? Principalmente o cliente, né? A gente mostrou pra ele e falou, meu, não é possível que essa folguinha tá gerando esse barulho. E sim, pessoal, essa folguinha é o que faz um barulho horrível para dentro do carro. Então, para vocês que está com esse tipo de problema, barulho para dentro do carro quando passa em um asfalto aí que não é bom, procura a gente na nossa oficina. A gente tem profissionais especializados, ferramentas necessárias para fazer todo tipo de serviço no seu carro, tá bom, pessoal? Então, se você gostou do vídeo, deixa o joinha para ajudar a gente na divulgação, se inscreva no nosso canal e até o próximo vídeo. Um abraço!